Tropa, passando aqui rapidinho aqui só pra vocês deixarem o like, tropa. Se inscrever no canal. Dá aquela moral aí, tropa. Rapidão, mano. Não custa nada. Ativa o sininho aí. E é isso. Só isso mesmo, tropa. Vamos lá com o vídeo. Na escola ele tá vindo de boa, compra meu, vou dar 3 capas nele. 3 capas nele. Capa, nem clicou. Chegou outro aí, ó. Capa! 300. Aham. Deu. Aí que puxou aberto. Capa. Tem um dois capas daqui. Chegando. Tá no negativo. Capa de 73 no outro, capa de 102, tá um tiro. Chegando pelo negativo. Olha que meu giro saiu e mataram. Chegou nas costas dele, chegou nas costas dele. Derrubou? Não, muito miado. O marcado tá muito miado. Ah, tu não vai ficar paradão estreifando assim, né, irmão? Caralho, meu giro não saiu, mano. Valeu, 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 vem logo. Vai arranjar o giro. Tu tem gelo? Acabou meu giro. Tenho. Tá avançando. Deitei o lado das costas, capa. Tem um aqui na esquerda. Dois capas. Toma no cu, a mira puxou pro outro mano, mano. Que saco. Vou ficar com a posição pra ele pra mim. Vai, ó, vai, kit. Eu acho. Caralho, tem a máquina de gelo, filho da puta. O bagulho. Essas coisas são viadinhas, porra. Não ficar pra cair. Pô, você é foda, pelo que. Bota gelo, bota gelo. Não tem gelo. Puxa ele. Matei, deita ele, deita ele, cara. Matei os dois. Puta. Calma, calma. Deca.